Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I... Igreja do Senhor, tudo bom com vocês? Eu espero que esteja bem. Se não tiver, vai ficar. Em nome de Jesus. Começando aqui mais um dia na novela da vida real, né, não, negão? É. Deus é bom e a palavra dele diz que as misericórdias do Senhor se renovam todos os dias. Então, para o dia de hoje, nós temos novas oportunidades, novas chances, né, Farão, de viver as promessas de Deus? Posso ouvir um glória, Manu? Glória! Glória a Deus, gente! No dia de hoje, nós teremos um vlog assim, realzão. Eu tô fazendo um café, o Alan foi no mercado, trouxe pão. Conseguiu comprar o remedinho também de alegria, porque tava faltando na farmácia. Falta de geral, gente. É, por causa do tempo frio. Todo mundo tá à procura. Uma peleja, não tava tendo remédio. E aí ele comprou o pãozinho. E, gente, vocês não sabem o que aconteceu. Eu não vou falar, não. Eu vou mostrar. Ó aqui, meninas. Subi até na escada pra vocês verem a situação que tá a sala. Ali é o sofá, gente, que chegou ontem à noite. Glória a Deus, aleluia. Gente, tô achando ele enorme. Mas não sei se depois que tirar as embalagens, né, vai ficar melhor. E é tanto que a gente nem tirou o fofão. Pi, você deu oi pras meninas? Oi. A gente nem tirou o fofão ainda, o sofá novo tá ali. E a sorte é que ele desmonta, né? A sorte não, a graça de Deus. Que ele desmonta, aí entrou sem dificuldade. E ó aqui, meninas. Deixa eu mostrar pra vocês aqui desse outro lado. Eu tô achando ele bem grande, ó. Eu pensei que ele era menor do que o antigo. Mas pode ser que depois que tirar a embalagem, né, ele fique menorzinho. Estou preocupada. Mas vai dar tudo certo. Em nome de Jesus. E chegou ontem à noite, gente. O moço mandou uma mensagem. Era umas 9h30 da noite. Falou, dona, posso entregar o seu sofá agora? Tá muito tarde. Eu falei, meu filho, venha. Venha, pelo amor de Deus. Não se acanhe, não. Pode vir, traga meu sofá. Que eu já tô é doida pra usar ele. Só que o Alan tava trabalhando. Que o Alan tá naquele horário das 3 até as 11 da noite. Aí, quando o Alan chegou do trabalho, a gente deu uma encostada nele, né? Pra poder fechar a porta, que não tava dando pra fechar. E aí, a gente falou, não, vamos dormir. Amanhã a gente monta direitinho, faz o vlog pras meninas. Mostra o modelo. Só, assim, o tapete e a cortina que eu não comprei ainda, gente. Mas aí vai fazendo aos pouquinhos, né? Vai fazendo com calma, porque, como eu falei pra vocês, o tapete que eu queria tá muito caro. Então, vamos aguardar. A gente vai viajar pra Sergipe. Lá tem uma cidade que chama Tobias Barreto. Que tem muito enxoval baratinho, muita coisa legal. Se a gente achar, de repente, lá em Tobias Barreto, um tapete mais barato, né? A gente manda trazer nos caminhões, que tem caminhão de mudança direto. De lá pra cá, de lá pra, daqui pra lá, sempre tem. E aí a gente manda pelo caminhão, né? Se achar mais barato lá. Então vamos fazer as coisas sem pressa. O sofá já chegou e isso já é maravilhoso. E aí eu queria gravar, assim, um vlog realzão pra vocês. E o Varão tá ali, ó, só me olhando. Eita, homem lindo, que Deus te guarde e te livre de toda Jezabel, varão, em nome de Jesus. Posso ouvir um glória, meninas? Glória! Amém. Hoje as Curicas resolveu tomar café com a gente. Milagre, milagre. É. Logo hoje. Todo mundo. É? Que isso, mano? Aprendeu com quem? Que? Vamos comer agora pra poder montar nosso sofá. Aí tem pãozinho, leite, requeijão, manteiga e uma mussarela. Meninas, já tomamos nosso café. Agora o que a gente vai fazer? Vamos tirar o sofá antigo pra poder desembalar o sofá novo, né, Alan? É assim que vai fazer? Positivo. Então, vamos lá. Agora o Alan vai dar uma levantadinha no sofá, gente, pra ver o que tem dentro dele. Meu Deus. Ó, tá vendo? Tá caindo uma ruma de coisa. Giz de cera. Olha lá. Uma vez a gente achou um celular aí dentro. Tá meu Deus do céu. É sapatinho de poli.
Aí o varão vai fazer a limpa aí dentro. Tem dinheiro? Aqui, gente. Porque a gente já deu esse sofá, né? Já doamos. A gente conseguiu alguém pra vir pegar hoje. Aí, enquanto isso, a gente vai deixar lá na garagem pra poder colocar o novo no lugar. Olha. I know the way that you think about me, but I don't wanna know the truth. I hear the things that they say about me, but I don't wanna know the truth. Don't you ever wanna run away? Don't you ever wanna walk away? Don't you ever wanna leave this place? 'Cause I need you when the day's gone. And I would change for you. I would break, I break these walls too. And I would change just for you. And I would change for you. And I would break, I break these walls too. I would change just for you. I can't get you out of my mind. Right now you are sick of talking, and that the fire seemed to fade. And I know we're hanging on to something that so easily could break. Don't you ever wanna run away? Don't you ever wanna walk away? Don't you ever wanna leave this place? 'Cause I need you when the day's gone. And I would change for you. I break these walls too. And I would change just for you. And I would change for you. And I break these walls too. I would change just for you. I can't get you out of my mind. Gente, o sofá vem todo desmontado. Vem a parte do encosto. Aí, ó, eu até me assustei. Que eu vi aqui uns buracos. Eu falei, valeu, meu Deus. O que é isso? Aí o Alan falou que é lugar de encaixar os ferros. Ai, nego, obrigada, nego. Eu amei. Ó. Só tira uma dúvida pras meninas. O quê? Que a gente pensava que era suede, né? É, gente, o Alan tá triste porque não é suede. E eu não ligo não, de não ser suede, ó. Glória a Deus. Entendeu, meu, pra quem tem criança, né, Daniela? Ah, entendi. Mas elas vão ficar ligadas no mistério, né? E por que, que você tá no celular? Ai, porque não tinha nada pra fazer. É, mas vai continuar, porque não tá na hora do celular. Regina. Ó, o Alan tá dizendo que é de encaixe. Ele já... sabe o que, que o moço falou, Alan, do caminhão que veio trazer? Ele disse que foi entregar um sofá que não era de desencaixar num apartamento. Não passou. Não passou. Não passou, porque esses sofás, eles são largões, né? Estágio, aí ele falou a melhor coisa... Ele já vem montado, gente, ó. Os pezinhos, tem sofá que você compra. É, aí ele falou que a melhor coisa é comprar esses que desmonta pra poder passar. Os pezinhos, tudo. É isso aí. Direitinho. E a madeira, entregou rapidão. É ST... Não, é NET Sofás. A empresa que vendeu pra gente, o rapaz foi muito solícito. Marca a hashtag dela. Vou marcar. Pra ter desconto. Madeira, madeira e Net Sofás. Eu não tive problema. Algumas varoas falaram que teve dificuldade, mas pra gente foi tranquilo. Outra coisa, meninas. O meu chão, até mostrei pra vocês. Tinha uma mancha ali, que o outro sofá, isso aqui era um plástico. Aí esse tem rodinha, ó. Na hora de você abrir o assento, né, pra ficar mais confortável, vai com a rodinha, então não vai estragar o piso. Porque aqui, gente, é encaixe, né? Aqui fica a posição do macho e fêmea. Agora vamos encaixar aqui. Tá bom. Posso colocar pra mim? Fica ali. Brinca com a sua irmã. Faz desenho. Isso. Olha, tem que encaixar ali. Tem que encaixar ali. Pega o celular, Pietra. Manda a Pietra pegar e gravar. Peraí, deixa a Pietra pegar pra mostrar pras meninas. Mas ela já não tá no tripé. Posicionamos aqui o sofá. Eita, homem lindo, aleluia. Deixa eu concentrar aqui. Aí agora a gente vai encaixar, ó. Esse nesse aqui.
Tu consegue fazer sozinho não, né, nego? Tá aqui. Ó. Encaixou? Já encaixamos a parte de baixo do assento. Agora vai ser o encosto. E vem essas almofadinhas, gente, ó, de decoração. Eu amei esse sofá, nego. Eu nem ligo de não ser suede. Qualquer coisa a gente vai arranjar uma publi de um limpador de sofá. E aí já resolve o problema da sujeira. Muito legal, nego. Suede é um tecido, filha. Mãe. É difícil aí de encaixar? Cadê o outro? O outro tinha que sair assim, tá? Aham. Ah, show! Eita, que vai ser um cinema em casa. Nós colocamos umas pregações ali, aleluia. Gente, que legal. É muito simples. Meu Deus. É muito prático mesmo. Amei. Olha, olha que encosto maravilhoso. Ai, meu Deus, amor, eu tô impactada. E as curicas estão ali, ó, minha gente. Tudo impaciente. Onde que tava essa touca, Manu? Que eu tava procurando e não achei. Na bolsinha dela. Tava dentro da sua bolsinha. Você escondeu a touca e não me falou. Vigia, crente. E vem o manual também, gente. Mas o meu varão nem precisa do manual. Ele já montou de boa. Ai, eu amei. E ele é grandão, nego. Se a gente compra o de 2,50 m... Não, nós não passava, a gente não entrava dentro de casa. Ia ter que derrubar as paredes. Ia ter que derrubar as paredes de casa. Ai, Deus! Ai, gente, desculpa, eu sou muito empolgada. Mas eu não consigo, não sei, gente. Meu Deus, a Alan tira uma foto minha aqui no meu sofá. Vem cá, segura aqui o celular. Não, deixa assim, que eu quero com as pernas esticadas. Pode deixar assim. Vem, patroa. Aleluia. Prepara aí a fotografia, o retrato. Vamos lá. Sobral Fotos e Produções, Filmagens. Lembra de Sobral, da escola que tirava aquela foto nossa? Eu lembro. Ai, gente. É grande, né? É maravilhoso. Confortável? Maravilhoso. Parabéns, mamãe. Tamo... Só não vale brigar e vir dormir no sofá, hein? Sério? Dormir no sofá não é de Deus. É? É. Então não me faça... Ai, então... Não me... Não me faça raiva. Não, nunca faço raiva, quem faz raiva é você. Não faça para, raiva. Varão. Falou então. Gente, é muito top. Alô, isso aqui, ó. Essa almofadinha aqui, ela põe a lombar, nego. Pra gente ver aqui nem nós tá ótimo. Eu sou Tim, rapaz. Bonitinho. Eu amo. Ele tá. O varão tá experimentando o sofá. Gostoso mesmo, é. Nossa. Uma nova. Pensa, Alô. Né? Que top! Perto do fofão, e cabe a família todinha aqui, ó, deitadinha com a mantinha. Ai, Jesus, obrigado, Senhor! O soro durumado faz a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio! Agora é a parte do ida, né? Quem leva o lixo? Você. Ah, tá certo. Que é o levador de lixo oficial. Tá certo. Ai, meu Deus. Eu acho que esse sofá, nem, esse tapete nem vai caber. E foi bom, gente, eu não ter comprado um tapete, porque agora que eu tô vendo que fica menos espaço aqui na frente. Então esse tamanho de tapete não vai ser legal. Eu tenho que comprar um tapete mais curto. Pietra disse que vai testar o sofá. Testa aí. Tá aprovado o sofá? Eu quero também. Então venha testar, venha. Não, o fofão tava pela misericórdia já. Deita lá, Manu, ó. Deita lá, deita lá. Isso. Essa touca mal colocada. Eu tava procurando essa touca, gente. Achei que tinha perdido. Manu enfiou dentro da bolsa dela de brinquedo. Meninas, agora eu vou deixar a sala aqui do jeitinho que tá e vou cuidar no almoço, que o Alan vai trabalhar daqui a pouco. Oi? Então eu vou fazer o almoço, depois eu vou dar uma limpadinha aqui, vou dar uma faxininha aqui na sala. E eu vou fazer hoje pro almoço, meninas, uma feijoada light. Como que é feijoada light? É feijoada, é feijão preto com linguiça, carne seca e... Como fala? Linguiça, carne seca e bacon. É o que eu vou fazer. E vou fazer uma couvezinha, um arroz branco e a gente vai almoçar dando glória a Deus e aleluia. Vou mostrar pra vocês o resultado, como que vai ficar. Meninas, fiz aqui o almocinho, ó.
feijãozinho preto com as carnes, que a gente chama de feijoada light aqui em casa, ó. Tá bem quentinho, bem gostoso. O couvezinho, vinagrete, a farofa é a farofinha pronta mesmo. Um arrozinho branco, uma Coca-Cola. Agora vamos almoçar. Tá todo mundo ali, ninguém quer sair do sofá. Aí agora eu vou colocar o celularzinho aqui na ring light, que é daqui que eu faço as filmagens, gente, ó. Eu gosto de mostrar pra vocês os bastidores. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Gente, já terminamos aqui o almoço. O Varão vai sair pra trabalhar, né, Varão? Vou lá defender a bolacha, minha gente, que agora tem cama, cabeceira, sofá e mesa pra pagar. Eita, tem que trabalhar muito. Tem. E mês que vem nós vamos fazer o quê nos Aracati? Nós vamos viajar pra Sergipe. Gente, tem uma vontade de comer uma carninha assada na brasa ainda, né? É, deixa eu virar a câmera pra filmar você melhor, que essa câmera de... Não. Vamos comer uma carninha na brasa, né, vamos Varão? Vamos pro sítio, vamos pro rio, piscina, praia... Eita, e tudo que tem direito. Eita, Glória, vamos ter que gente, vlogar eu vou lá, tudo isso. Tô atrasado, tenham todos uma boa tarde. Fiquem com Deus, vou me arrumar que eu vou defender a bolacha, hein? Vai lá, quando você chegar nessa sala vai estar arrumadinha com o nosso sofá novo. Ó, nego, tá aqui de uniforme, preparado. Parado, gente. Graças a Deus, vamos lá mais um dia, né? Glória a Deus. Dá um beijinho. Deixa eu desligar aqui. Uma sujeira de couve no seu dente. Andy. Tirou? Tirei. Isso aqui é beijo bom. É vida real, igreja. Meninas, olha a situação que tá essa cozinha. Eu preciso arrumar tudo isso. Eu já guardei aqui... É, a comida que sobrou, um pouquinho de couve, a feijoada, o arroz. Vou limpar a mesa, aí vou lavar essa loucinha. E quero ver se eu passo um pano na cozinha e na sala, gente. A sala, o sofá tá ali, ó, mas tá cheio de tranqueira em cima. Aí tem que dar uma limpadinha aqui, tem que passar um pano, porque, ó, fui pegar a farofa pronta, que ficava ali em cima no armário, né? Aí quando eu fui puxar, tinha uma mistura de bolo. Aí caiu no chão e estourou, ó. Aí tem pó de mistura de bolo pelo chão inteiro. Aí isso aqui, gente, aqui em cima é umas coisas da loja da minha amiga, da Malva Branca, que eu tô ajudando ela, né? Que ela tá lá em Sergipe, a Bel. E aí vou ter que levar isso lá pra cima, que tá lá no quarto de guerra, a lojinha da Bel. E Manu tá aqui brincando, Pietro tá lá fora com as amigas. E Manu tá aqui. Quem? Isso aqui é o quê, Manu? É os seus filhos? Que tá, você tá ensinando a lição pros seus filhos, é? Essa aqui é a minha almofada, gente, que já tá desse jeito, as almofadas do sofá, misericórdia. Ele tá em pé. Tá em pé, então tá bom. Você tá ensinando a lição? Tá ótimo, tá joia. At me, I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even though
were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Terminei a limpeza aqui de baixo, terminei a arrumação da sala. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Tô tão feliz, gente. Deixa eu mostrar aqui. Pra fazer um suspense, primeiro eu vou mostrar a cozinha, né? Troquei aqui
a toalhinha da mesa, coloquei essa que eu comprei no Shopee, lembra, meninas? Que foi uma polêmica. Então, eu comprei essa, coloquei essa toalhinha, que eu acho que ficou legal nessa mesa. Ficou melhor do que na mesa com tampo escuro. Aí, coloquei as frutinhas que o Alan trouxe do mercado na fruteira. Ó, aqui já tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Gente, eu tô gostando tanto dessas madeirinhas aqui, ó. Eu tô usando bastante aqui na mesa. Todas as mesas que eu faço, eu uso pra colocar como apoio. Ó, tá tudo organizadinho, tudo ok. O chão tá limpinho, aproveitei e passei o mop aqui no chão também. O mop que eu passei lá na sala. Agora deixa eu mostrar pra vocês o sofá novo com detalhes. Olha só, meninas, aqui tudo limpinho. E o sofá, olha só como que é o modelinho dele. Ele puxa mais, né, isso aqui puxa mais. É porque não dá pra puxar pra vocês verem agora. Mas vocês viram hoje cedo, né, eu deitada. O encosto também, ele vai um pouquinho mais pra lá. E a gente optou por comprar com esse encosto acolchoado, assim. Eu acho bonito. Eu gosto, sabe? Porque o nosso outro, ele era todo liso desse jeito. O sofá antigo, fofão. E aí eu gostei desse modelo, assim, acolchoado. Porque o que a gente queria era um sofá que desse diferença, né? Do outro. Que, não, que fosse bem diferente do outro sofá. E esse a gente achou que é, ó. Eu gostei demais, gente, desse sofá. Eu tô muito feliz. A cor dele é uma cor que não mostra sujeira. Ó. Aí coloquei essas almofadinhas aqui. Eu acho que super combinou esse tom. Escrito aqui, Deus é bom o tempo todo. Essas almofadinhas são lá da Lado Rosa. Eu já tenho elas há algum tempo. Eu acho que eu já coloquei na cama. Na cama eu já usei. E junto com esse sofá, vieram essas almofadas, ó. Mas eu acho que ia ficar muita informação. Essas almofadas aqui junto com aquelas, ó. Não sei, o que vocês acham? Deixo com ou deixo sem? De repente eu vou colocar ali pra trás, né? Eu vou fazer o teste. Aí enquanto eu não tava usando, eu tinha colocado aqui atrás, ó. Porque aqui atrás tem um espaço bom. Porque como é, quando aquela parte ali tá guardada, tem que vir aqui pra trás, né? Então aqui é bem larguinho. Eu tava aqui as almofadas, ó. Eu tinha deixado assim. Mas eu, ó, o chão tá limpinho, gente, que eu limpei com... Passei pano, né, com o limpador. Pano não, mop. Então eu não sei. E agora, gente? Coloco aqui ou atrás? Tô na dúvida. Mas esse foi o meu sofá, gente. Eu fiquei tão feliz, tão feliz. Deixa eu até me sentar aqui pra falar com vocês. E assim, eu tava preocupada, porque quando eu falei que tinha comprado, né, na madeira, algumas varoas falaram que tinha tido problema. Mas, gente, eu não tive problema nenhum com eles. Eu comprei a mesa direto da madeira, e demorou, eu acho que 3 dias, gente, pra chegar. Eu nem me lembro, eu sei que foi super rápido, né, que chegou. E o sofá, a previsão de entrega tava pro dia 22, né, 22. Aí eu entrei em contato com eles, pedi uma informação, né, de quando que chegava mais ou menos. Aí o moço falou assim que ia me manter informada. Aí mandou um e-mail dizendo que tava a caminho. E aí eu fui entrando em contato com a transportadora, porque meu endereço aqui é meio difícil de achar. E aí a gente foi se conversando, né? Quando foi ontem, 9:30 da noite, o moço veio entregar o sofá. E o sofá veio direitinho, não veio com arranhão, com raso, com nada. Veio direitinho, perfeitinho. Tá uma benção. Porque geralmente, assim, eu tenho visto muitas meninas reclamando que compraram os produtos e chegaram avariados, né? Esse eu não tive problema. E o sofá não foi direto da madeira. O sofá eu comprei pela madeira, mas quem vendeu foi a Net Sofás. Eu vou até avaliar no site, porque eu acho que essas avaliações são importantes quando a gente vai comprar, a gente lê, né? De quem já comprou, quem gostou. Então eu vou avaliar tanto o sofá quanto a mesa, pra poder ajudar as outras pessoas que vão vir. E é muito gostoso, gente, ó. Imagina eu com a família toda aqui, a gente deitado, vendo um videozinho. É bem sabor essa mistura. Meninas, agora eu vou preparar um cafezinho pra mim, na minha cápsula, porque o Alan tá trabalhando, né? Aí eu já tenho aqui um pozinho de café preparado, ó. Aí eu encho a minha cápsula de café e faço aqui na máquina só a quantidade que eu vou tomar mesmo. Vamos lá. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be.
I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. E aí, meninas e meninos, né? Deve ter uns dois por aqui. Gente, já estamos aqui no outro dia, já amanheceu, né? Não consegui finalizar esse vídeo ontem, porque foi meio corrido. Mas tô aqui pra fazer isso. A sala já tá toda arrumadinha, né? Falta só comprar a cortina e o tapete, que nem eu falei pra vocês. Mas isso eu vou fazendo com calma, aos pouquinhos. E o sofá antigo nós já doamos, veio uma pessoa buscar ontem. A gente falou com a Simone, a minha amiga que faz o meu cabelo, né? Que tá... E a Simone, ela conhece muita gente, já falou com a irmã dela e já resolveram tudo logo pra quem ia dar. E a moça veio buscar ontem o sofá, então já abençoamos alguém com o antigo, já estamos usando o novo. E é isso, gente, Jesus é bom demais. E uma palavra que o Senhor assentou no meu coração pra compartilhar com vocês tá no Salmo de número 91, que diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Eu acho que eu falei sobre isso até no último devocional, né? Que muitas vezes a gente se sente cansado e sobrecarregado, mas é porque a gente não tem habitado no esconderijo do Altíssimo, a gente não tem passado tempo com Deus. E nós fomos criados, nós fomos feitos para o relacionamento com Deus. Então, quando a gente passa muito tempo longe do Senhor, né, a gente começa a sentir o peso das lutas, a gente começa a sentir o vento soprando mais forte, né? As dificuldades vão aumentando, mas é na presença do Senhor, é quando estamos com Deus, adorando, falando com Ele, que nós somos fortalecidas, nós somos restauradas na nossa fé, na nossa força. Então, assim, muitas vezes a gente se sente cansada e sobrecarregada, mas é porque a gente não tem habitado no esconderijo do Altíssimo. Porque o Salmo de número 91 diz que aquele que habita com Deus, aquele que está com o Senhor, ele tem proteção, ele tem força, ele tem refúgio, né? O Senhor envia anjos para guerrear em favor da vida dele. Mas aquele que está longe de Deus está sem proteção, está sem cuidado, né? Jesus é o pão que alimenta, né? Então muitas vezes a gente não come desse pão, a gente fica fraco, a gente fica sem forças. Então que em meio a tantos afazeres, a tantas lutas, a gente sempre encontre tempo para estar com Deus, sabe? Para buscar a presença daquele que pode todas as coisas. Porque no Senhor a gente é fortalecido, né? A Bíblia diz, digo fraco, eu sou forte. Mas sozinhas nós não conseguimos ser fortes. Sozinhas a gente não consegue andar por muito tempo, né? A gente tende a fraquejar. Mas quando o Senhor é a nossa força, né? Paulo disse o quê? Tudo posso naquele que me fortalece. Então, quando a gente está junto com o Senhor, quando a gente coloca a nossa confiança nele, ele nos faz andar sobre as águas, ele nos ajuda a caminhar, a prosseguir, né? É porque, assim, eu não venho aqui para contar as minhas lutas, as minhas dores para vocês, mas eu também passo luta, passo dores, passo dificuldades, mas o que tem me sustentado é a presença do Senhor, sabe? E é isso que eu quero dividir com vocês. Esse segredo, o segredo da vitória é estar na presença do Senhor.
é passar tempo com ele. Vocês sempre me perguntam, Dani, o que que você escreve no seu caderninho? O que que você faz no seu devocional? Gente, eu falo do meu dia, das minhas emoções, daquilo que eu tô sentindo. Eu louvo, eu agradeço ao Senhor. Eu deixo o Espírito Santo me conduzir, sabe? Então dê também você liberdade para o Espírito Santo te conduzir nesse relacionamento com Deus. Você vai se surpreender com aquilo que ele vai fazer na sua vida, sabe? Faça uma simples declaração, porque assim, é necessário que a gente convide o Espírito Santo para a nossa vida, porque o diabo, ele veio para roubar, matar e destruir. Então quando ele chega, ele não pede licença, ele encontra uma brecha, e a brecha que a gente dá muitas vezes quando a gente comete, né, algo que não é legal, a gente acaba abrindo a porta, o inimigo entra e faz bagunça. Mas o Espírito Santo de Deus, ele deseja e espera ser convidado. Porque ele sabe que nós temos o livre-arbítrio. O que é o livre-arbítrio? É a liberdade de escolha. Eu escolho o caminho que eu quero seguir. A Bíblia diz que o Senhor, ele tem planos traçados ao nosso respeito. O Salmo de número 139 diz que Deus escreveu planos ao nosso respeito. Só que a escolha é nossa, se a gente quer viver esses planos ou não. Mas, como que eu escolho viver os planos de Deus? Tudo começa com uma declaração. Senhor, tu tem liberdade para fazer aquilo que o Senhor precisa fazer. Senhor, eu quero viver os teus sonhos, eu quero viver os teus planos, os teus propósitos. Gente, durante muitas situações na minha vida, muitas ocasiões, eu tive medo de dar o passo, eu tive medo de seguir. E o que é que eu fiz? Eu orei, eu falei, Senhor, eu não tenho forças para fazer sozinho, mas eu te dou liberdade para fazer aquilo que precisa ser feito. Então eu fui sincera, eu confessei a minha fraqueza diante do Senhor e eu dei liberdade. A partir do momento que eu abri a porta, o Espírito Santo, ele entrou e começou a trabalhar, e está trabalhando até hoje, vai trabalhar até Jesus me buscar. Então é isso, gente, sabe? Muitas vezes a gente se sente cansada e sobrecarregada porque a gente não tem passado tempo com o Altíssimo, a gente não tem passado tempo no esconderijo do Altíssimo. Porque assim, eu não posso dizer que eu habito num lugar que eu vou de vez em quando, né? Eu não posso dizer que eu habito no supermercado, porque eu vou lá de mês em mês. Ou tem gente que faz mercado toda semana, vai toda semana, mas você não pode dizer que você mora no mercado, né? Porque você vai lá de vez em quando você precisa. Mas o Senhor, ele precisa ser o nosso esconderijo, a gente precisa habitar nele. O que é habitar? É estar sempre com ele. Sabe, Deus, uma das situações que eu sempre sinto a presença do Senhor é nos afazeres da minha casa. Quando eu tô lavando a minha louça, quando eu tô varrendo, quando eu tô limpando. Ali eu tô limpando, mas o meu pensamento tá com o Senhor. E ali o Senhor me visita, o Senhor fala comigo, o Senhor me fortalece. E eu quero compartilhar isso com você. Eu sei que tem muitas varoas aqui que já desfrutam dessa presença maravilhosa. Mas tem outras varoas que têm dificuldade de encontrar esse caminho. Só que esse caminho é um caminho de fé, é um caminho que você precisa acreditar e continuar caminhando, dizer, Senhor, entra, faz morada no meu coração, entra na minha casa, faz o que precisa ser feito, entra no meu casamento, muda o que precisa ser mudado, toma os meus filhos em tuas mãos, faz aquilo que o Senhor precisa fazer, sabe? A gente dá liberdade, porque se eu dou liberdade para o Espírito Santo, ele entra e faz. Amém, igreja? Um cheiro, meninas, muito obrigada por você estar aqui comigo. Eu sou muito agraciada por Deus, eu me sinto muito abençoada por ele, pela vida de vocês. Vocês são maravilhosas, né? Ontem eu tava respondendo os comentários, assim, eu leio tantas coisas lindas, tantos comentários lindos, sabe? Na sua grande maioria, vocês são muito especiais. Tem um outro comentário que é chato? Tem, mas assim, é que as pessoas estão feridas, elas estão machucadas e a gente fala daquilo que o coração tá cheio. Mas eu me alegro de saber que o coração de vocês está cheio de amor. Tá cheio de amor. E quando eu leio os comentários, eu me sinto abraçada. Eu me sinto abraçada, eu sinto o carinho de vocês. E eu oro para que Deus abençoe você, a sua casa e toda a sua família. E que você viva todos os sonhos e propósitos que Deus tem para você. Sabe? Não desista, continue firme, caminhando. Porque ainda que esteja tudo muito difícil hoje, né, a Bíblia diz que o choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Um beijo, que Deus te abençoe, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind.
there's a way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's up?